Como compositor, Dave Seville não era ninguém. Vamos falar sobre sua música, Dave. Odiei. O quê? Mas o cara que sonhou com um grande sucesso está prestes a ter um pouco de sorte. Gente, ele tá morto. Ah, esquilos não falam. Ah, é? Olha só isso. Se cantarem minhas músicas, vão poder dormir aqui. A Fox Filme apresenta... Quando se trata de festas, animais... Olha só, gente. Cafezinho. Não existe ninguém mais animado. Minha vida virou uma loucura por conversar com esquilos. Esse é Alvin. Tudo bem? Simon. Quem é essa? A faxineira. E Theodore. Eu tive um pesadelo. Posso dormir com você? Tudo bem, mas fica do outro lado da cama. Em janeiro... Os esquilos! Eles vão mostrar para todos. Cadê o Alvin? Vai explodir! A maior farra do mundo. Au! Fogo no buraco! Alvin e os esquilos. Breve nos cinemas.